Bom dia, bom dia, amados amigos. Começando aí mais uma quarta-feira. Ó, que Everton acordou cedo hoje. Hoje, mais uma quarta-feira do crime, mais um café com penal para você que está aí do outro lado, já chegando no nosso episódio número 41. Ninguém acreditava nesse projeto. Lá se vão 41 semanas ininterruptas, sempre aqui, pontualmente, às 8 horas e 22 minutos. Doutor Kelvin, você que acordou cedo demais. Grande Tássio, grande Anderson. Grande Juan, tem. Hoje, galerinha, tem uma presença ilustríssima. Galerinha do YouTube aí já tá vendo, galera do Instagram, ele vai entrar agorinha. Nosso café com penal, você já sabe, a essa altura tem dois blocos muito bem definidos. De início falaremos de um tema técnico hoje, da prática da advocacia criminal. Tenho vendo aí muitos e muitos e muitos alunos. Um convite especialíssimo que eu fiz ao meu querido Felipe Ribeiro, grande figura, grande professor. Lá de Feira de Santana, na faculdade também das Cruz das Almas, conhecido mestrado da UFBA e também excelente advogado. Terei a honra de ouvi-lo, teremos a honra de ouvi-lo hoje aqui. E, ao final, coisa rápida, muita gente perguntando aí dessas inúmeros boatos sobre possível anulação da segunda fase da prova da OAB. Vou falar um pouquinho o que são os fatos da semana. Eventualmente, as minhas concepções, o que eu acho que pode acontecer na prática, e eventuais repercussões administrativas, criminais, desse ato aí, que foi a divulgação da prova antes da saída, ok? Então, começando mais uma vez o nosso café com penal, aquele brinde ao tempo, ó, que você me confirma se o áudio tá ok, se o vídeo tá ok, aperta o coraçãozinho, quem tiver carente, precisa saber que vocês estão gostando da nossa live, aperta aqui o aviãozinho para a gente fazer a resenha. Galera do YouTube, galera do Instagram, vamos começar, convidar aqui meu queridíssimo Felipe, Filipinho. Tenta pedir aí para entrar na live, que eu não estou conseguindo fazer o convite para você, para a gente fazer essa resenha boa aqui. Felipe, maravilha. Grande Felipe Ribeiro, começando a nossa resenha aí. Grande professor de Direito Penal, sou fã, já conheço há algum tempo, e hoje com a honra, com certeza, de contá-los aqui no nosso quadro chamado Café com Penal. Te mandei o convite aí, Felipinho, vê se consegue aceitar para a gente fazer essa resenha. Agora vai. Bom dia, meu irmão. Que maravilha, tá? É bonito, viu, rapaz? Esse povo tá se arrumando para fazer café com Estou penal. vestindo Tô meu pensando. melhor terno, minha melhor roupa para estar aqui com você hoje. Boa, Felipe, uma honra de verdade, mais uma vez, em nome da equipe, né? Café com penal, é uma honra tê-lo aqui no nosso 41º episódio. Realmente um advogado aí bem sucedido, que tem muita coisa para falar. Quem não sabe, Filipinho aí é um grande amigo, todo alinhado. Isso é que é advogado, Kevin. Não é isso que é advogado, não é essas coisas que fica aqui de camiseta regata, achando que é garotinho, não. Então, quem quiser mandar dúvidas, críticas, sugestões, Filipinho aí é todo de vocês hoje. Filipinho, passo a bola para você, se apresente para essa galera, fale suas redes sociais, grande amigo aí e extremamente técnico e qualificado, vai tratar hoje sobre um tema muito importante para você aí do outro lado, que quer se arvorar na advocacia criminal, que já é advogado, advogada criminalista e que ainda melhorar um pouco mais o seu rendimento. Tudo na vida é treino, tudo na vida é técnica. Se apresente, meu querido, a casa é sua, é uma honra tê-lo aqui. Bom dia. Bom dia, Bom meu dia, irmão. Felipe. Muito Muito obrigado mais obrigado uma mais vez. E uma agora eu vez. vou Agradecer agradecer o o convite convite publicamente publicamente aqui. aqui. Muito Muito obrigado pelo obrigado pelo convite. convite. Quando a gente Quando a gente recebe um recebe o convite convite de de alguém alguém como como você, você, um um fenômeno, fenômeno, é é motivo motivo de de muita muita alegria, alegria, de de muita muita honra. honra. Então, eu me Então, eu me sinto sinto honrado honrado de de estar estar aqui aqui falando falando do do seu seu público, público, né? né? É muito, é como eu disse, Como eu é disse, é muito, muito, me me deixa muito deixa muito contente esse contente tipo esse de convite, convite, porque porque a a gente gente observa que o observa nosso que o nosso trabalho está trabalho está caminhando caminhando para um lugar para um bom, lugar bom, né? né? Quando Quando você, você, um um Caio Caio Rangel Rangel da da vida, vida, fenômeno fenômeno do do direito, direito, do direito direito penal e penal da e do administração direito penal, penal, um professor professor de de excelência, excelência, um um profissional profissional de de excelência. excelência. Me convida Me convida esse esse jovem jovem advogado advogado aqui, aqui, esse esse neófito neófito advogado. advogado. Eu não Eu vou não vou dizer dizer que que eu eu sou, sou, que que eu já já passei passei da da jovem advocacia, advocacia, senão senão vão vão saber a saber a minha minha idade, idade, né? né? Mas Mas quando quando você você me me convida, convida, é é motivo motivo de de muita muita alegria alegria e e eu eu vejo que vejo estou que estou caminhando caminhando no no caminho caminho certo. certo. Então, Então, muito muito obrigado obrigado mais mais uma uma vez, vez, agora agora publicamente publicamente pelo pelo convite, convite, e e eu eu espero espero que que atender atender aqui aqui aos aos anseios anseios dos dos seus seus alunos, alunos, e e eu eu espero espero que que a a nossa nossa conversa conversa seja seja muito muito bacana. bacana. Diga aí sua rede social para a galera saber, já adicionar aí, que você tem bastante coisa. Minha rede Minha rede social é social é faribeiro.adv. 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 É lá É lá onde eu onde eu faço algumas faço algumas postagens postagens sobre sobre
direito penal, sou da advocacia criminal. Não sou tão assíduo quanto o Caio. Caio é bem mais presente nas redes do que eu, mas eu sinto ali aparecer um pouquinho. É onde eu faço ali uma postagem sobre a advocacia criminal. Apareceu aí. Bom, você pediu que eu me apresentasse. Meu nome é Felipe Andrade Ribeiro, sou advogado criminalista, militante, daqueles que ralam a barriga no balcão e gastam a sola de sapato. Eu sou professor também, de Direito Penal e de Direito Processual Penal, de duas faculdades, a FAT, a Faculdade de Santana, e a Faculdade de Batista da Brasileira do Recôncavo, lá em Cruz das Almas. Coleciono as cadeiras de Processo Penal, Direito Penal e Prática Criminal. Então, para mim, é uma alegria muito grande, mais uma vez, estar aqui. Vamos junto, irmão. Vamos começar? Josh, jogue duro, a casa é sua. Obrigado, meu irmão. Bem, gente, quando eu falo de esse tema, Caio conversou comigo e falou, bom, você quer falar sobre o quê? E aí eu perguntei a ele, ó, você quer que eu fale de um tema mais prático ou mais técnico? Ele, ah, Felipe, fala de uma coisa mais prática. E, na verdade, esse tema, mandamentos da advocacia criminal, eu criei essa palestra justamente para os estudantes que iniciam na advocacia criminal. Porque sempre que eu dou aula de prática penal, os estudantes me perguntam, professor, como é a sua vida? O senhor vive ameaçado? O senhor usa arma? O senhor tem um carro blindado? Como se o advogado criminal fosse alguém que vivesse sobre o risco o tempo inteiro, sobre uma faca no pescoço o tempo inteiro. E eu falo, galera, se vocês seguirem alguns mandamentos, você nunca vai ser ameaçado. Nunca. Nunca você vai ser ameaçado. É claro que esse nunca tem umas aspas, né? Esse nunca, eventualmente, você vai se encontrar com um cliente que tem algum distúrbio, tem algum problema mental, e eventualmente esse cliente pode te ameaçar. Mas se você seguir esses mandamentos, dificilmente você vai viver uma advocacia criminal de risco. Dificilmente você vai viver uma advocacia criminal de risco. E eu sempre digo isso em sala. Se a gente se propõe a ser um advogado criminal, nós precisamos seguir alguns padrões éticos para que não caiamos na própria atividade criminosa do cliente. Perfeito. Essa é a separação. Nós precisamos entender que a nossa advocacia criminal não deve ser confundida com a atividade criminosa do cliente. E aí, já mais falando sobre mais um aspecto prático, essa advocacia criminal, que não pode ser confundida com a atividade criminosa do cliente, não é a defesa do crime. Não é a defesa do crime. É a defesa do processo. É a defesa de um ser humano acusado, justa ou injustamente, dentro de um processo criminal. Esse é o papel do advogado. Ser a voz daquele que não pode falar em dados momentos. Bem, já falando sobre o tema, quando eu disse que eu criei essa palestra, eu já dei essa palestra em uma das faculdades, e essa palestra ela serve como uma base principiológica da advocacia criminal. E aí, meu amigo, minha amiga, que está me escutando aqui, essa base principiológica você não vai encontrar nos livros. Esses mandamentos da advocacia criminal foram criados, entre aspas, por mim, durante a minha experiência como advogado. Durante a minha linha, durante a minha labuta diária. Eu percebi que eu precisava ter alguns parâmetros para que eu não me envolvesse no crime e para que eu não, de alguma forma, sofresse alguma ameaça. E é por isso que eu chamo essa palestra de mandamento da advocacia criminal. Quando a gente estuda direito penal, a gente estuda princípios do direito penal. Quando a gente estuda processo penal, a gente estuda princípios do processo penal. Aqui são os princípios da advocacia criminal, ou melhor, os mandamentos, como se fossem bíblicos. Siga esse regramento, que você não vai ter problema na sua vida enquanto advogado criminalista. E o primeiro mandamento, Caio, que eu já trago aqui, é não prometerás resultado. Não prometerás resultado. Assim como o mandamento bíblico diz que você deve amar o seu Deus acima de todas as coisas, na advocacia criminal, você não deve prometer resultado. E por que que você não deve prometer resultado? Primeiro ponto. Advocacia, meus amigos, é trabalho de meio, não é trabalho de fim. O que é que eu quero dizer com isso? O resultado daquele habeas corpus
daquele processo não depende do advogado. Porque é o juiz que julga. É o juiz que vai analisar as provas, analisar aquele processo, analisar aquela situação jurídica e decidir. O ponto é, você não pode prometer ao seu cliente que você vai absolvê-lo. Você não pode prometer ao seu cliente que você vai soltá-lo em 5 dias, em 10 dias. Você não pode prometer algo que não depende de você. Isso é uma premissa da vida, né? Exatamente. E se e você faz isso, a probabilidade de você ser colocado contra a parede é enorme. Eu vou fazer uma brincadeira aqui, como o professor Danilo faz. Esse caso não aconteceu em Feira de Santana, não. Esse caso aconteceu lá na Suíça. O que foi que aconteceu? Um determinado advogado teve contato com um cliente e falou: olha só, eu vou lhe cobrar aqui para lhe soltar 70 mil reais. O cara falou: 70 mil, doutor? É, 70 mil. E o senhor me solta em quanto tempo? 10 dias. O cara pagou. Esperou 10 dias. Passou o prazo, Caio não soltou. Aí começou as ligações. E aí, cadê? Vai me soltar ou não vai? 10 dias já venceu. E aí, doutor, como é que vai fazer? Como é que resolve isso? Resumo da ópera. Esse cidadão fugiu. Porque não teve condição de devolver o dinheiro. Estava sendo ameaçado. Então, não cometerás resultado. Na Suíça acontece muito. O advogado criminal, por mais que o dinheiro seja vantajoso, você não pode prometer o resultado. Porque aquilo não depende de você. Sabe o que você pode prometer? Está no segundo mandamento. Vossas conversas nunca farão curvas. Em bom português, conversa não faz curva. Meu amigo, segundo o mandamento da advocacia criminal, conversa não faz curva. Se você disser ao seu cliente, olha, eu vou fazer um habeas corpus, faça o habeas corpus. Se você disser ao seu cliente, eu vou fazer essa apelação, eu vou na delegacia amanhã, vá na delegacia amanhã. Não adianta você dizer ao cliente que vai fazer e não fazer. Porque se você não faz, você cai... Você cai na sua própria armadilha, porque você prometeu e vê, olha a diferença, essa diferença é substancial. Quando você promete que vai na delegacia, você não está prometendo resultado, você está prometendo trabalho, você está prometendo empenho. E é isso que você deve prometer: trabalho, empenho, entusiasmo, mas nunca, em hipótese nenhuma, resultado. Porque se você promete resultado, você vai cair na sua própria armadilha. Você vai criar um problema enorme para você. E eu vi essa expressão de um cliente, viu, Caio? Certa feita, eu estava advogando para um cliente, e aí os familiares dele me procuraram e falaram assim, doutor, meu irmão quer mudar de advogado. Eu falei, por quê? Eu estou trabalhando certinho, já fiz o HC, já está tudo encaminhado. Ele, não, doutor, porque o advogado X disse que ia soltar ele com 10 dias. Eu falei, bom, se ele disse isso, eu acho melhor vocês ficarem com ele. Porque este resultado eu não posso prometer. Me deu o cartão dele, se eu precisar, eu ligo para ele. Infelizmente, este resultado eu não posso prometer. E aí essa cliente falou assim, doutor, meu irmão está no deserto. E quando alguém oferece água a ele, ele quer beber. Ele não quer saber se a água está suja, ele não quer saber se é refrigerante, ele quer beber a água, porque ele está no deserto. Se o advogado promete o resultado ao cliente, que está no deserto, normalmente a advocacia criminal é sobre isso, né? Normalmente a advocacia criminal é sobre desertos. Você vai encontrar o cliente muitas vezes no deserto. Você vai encontrar o cliente muitas vezes em um lugar que ninguém quer contato com ele. Em um lugar que ninguém se preocupa com ele mais. Você vai encontrar o cliente numa posição de hipossuficiência.
na qual você, advogado criminalista, está num patamar superior do cliente. Mas isso não pode ser motivo para promessas indevidas. Você deve prometer, como eu disse mais uma vez, empenho. Só isso. Empenho e entusiasmo. Terceiro mandamento. As aves só gorjeiam quando estão encarceradas. Em bom português, passarinho só canta na gaiola. O que é que eu quero dizer com isso? Caio, ministro da minha advocacia, eu passei muito perrengue. E é natural. Tá? Os perrengues nos tornam mais fortes. É claro que hoje eu também passo perrengues. São perrengues diferentes. São momentos diferentes. Mas no início, eu passei por muitos perrengues por não ter clientes. E aí muitas vezes me toca. Doutor, o senhor cobra quanto para fazer o flagrante aqui? Aí você cobra o X. Venha para a delegacia. O advogado iniciante. Liga o carro. Risca voando para chegar lá e atender o flagrante. Porque é aquilo que ele tem na mão. Só que, meu amigo, sabe o que vai acontecer? Quando você chegar lá, você vai fazer o flagrante, você vai acompanhar o cliente. Você vai orientar o cliente. Quando terminar, a família não vai te pagar. Por que não vai te pagar? Porque passarinho só canta na gaiola. Não tem como ser diferente. Essa dica é importante para quem está começando, porque acho que é brincadeira nossa, mas é pura verdade, tá? Isso é, a gente comprova na prática. Né? Quantas vezes eu já fiz isso também, de pegar meu carro meia-noite, 2 horas da manhã, para bater lá, para resolver, às vezes soltar numa audiência de custódia, e depois nunca mais ver a cara do cidadão. Gente, isso é importante, a gente tem que, primeira coisa, perder o medo de ganhar dinheiro. A advocacia é para isso, você estuda, você trabalha para ser bem remunerado. Se você presta um bom serviço, não tem problema nenhum você cobrar um bom valor, um bom preço. Então, com certeza absoluta, só sair de casa com a remuneração, que é para isso que você estudou. Se for para fazer assistência social voluntária, tudo bem. Mas a sua profissão é essa, você vive disso, sua família vive disso. Então, não tem problema nenhum em ganhar dinheiro. A gente tem essa... Não sei o que acontece com o advogado, que muitas vezes é a síndrome do impostor. A gente acha que não merece ganhar aquele dinheiro. Claro que merece. Estamos aqui hoje, que horas... 8h40 da manhã, 30 pessoas assistindo a live, seus alunos aí te acompanhando para aprender, para sugar o seu conhecimento. Então, com certeza, sim, só sai de casa, ó, quando pinga o Pix aí, como disse Kelvin. Sem dúvida nenhuma. E hoje está mais fácil, né, Caio? O Pix. Hoje tem um Pix. Na minha época, a transferência bancária demorava ou um dia... Rapaz, quando você fala na minha época, velho, eu penso na minha época, fica ruim para mim, entendeu? Você é mais velho do que eu. Mas na minha época, na nossa época, vou falar assim, na nossa época, melhorou. Não tinha Pix, meu amigo. Era depósito. Uma vez eu recebi um depósito, não sei se hoje fazem mais isso. O cara depositou um envelope em branco. Colocou lá o valor, tanto, depositou em branco, e o dinheiro nada de cair na conta. E o advogado jovem lá, Felipe... fazendo flagrante, quando saiu, cadê o dinheiro? Ah, doutor, não sei o que é que deu, foi o problema do banco. Depois eu fui entender que, de fato, ele tinha depositado um cheque, um envelope branco. Hoje tem um Pix, hoje está fácil. Né? Então, não saia de casa sem receber o pagamento do flagrante. Pelo menos metade. Não saia de casa sem receber o pagamento inicial do flagrante. É claro que você conhece o cliente já é um cliente antigo, ou os familiares dele já têm outra situação, aí é uma coisa diferente. Você já tem confiança sobre aquele cliente, você já sabe como cobrar em outro momento, aí tudo bem. E digo mais, ele só vai lhe respeitar se você cobrar. Sim. Ponto final. Pois é. E aí é importante a gente dizer isso, porque muitas vezes o cidadão vai afoito. Quando chega lá, trabalha e trabalha de graça. E assim como você falou, não há problema nenhum em trabalhar de graça. Já fiz vários processos de graça. Já fui ao Supremo Tribunal Federal de graça. Já fiz júri de graça. Eu já fiz júri de graça, sem ganhar um centavo.
A família muitas vezes, doutor, vou lhe dar aqui um combustível, aí depositar um valorzinho ali. Por quê? Porque eu me apeguei ao caso. Certa feita, eu fui fazer um flagrante, chegou lá, tinha um senhor que tinha sido preso, se eu não me engano, com uma arma de uso restrito. Se eu não me engano, foi isso a situação. E o senhor, rapaz, eu senti pena. Senti tanta pena que eu falei, eu vou trabalhar para o senhor. Trabalhei de graça. No dia seguinte, fiz audiência de custódia, soltei aquele senhor, que até hoje nunca ganhei nada. E não estou cobrando não, viu, se o senhor estiver me assistindo. Não estou cobrando não. A advocacia pro bono, você pode fazer. Não há problema nenhum nisso. Se você sente no seu coração, poxa, eu tenho que fazer isso aqui, eu tenho que fazer isso por um valor pequeno, porque a pessoa precisa, faça. Faça de coração. Mas o ponto é, cobre e receba. Porque se você esperar para receber depois, não vai cantar. O passarinho não vai cantar. O dinheiro não vai, o Pix não vai cair. Não vai cair. Uma vez eu fiz um júri, e aí, meu primeiro júri da carreira foi um júri nomeado. Eu pedi ao juiz, na verdade, um colega. Todo mundo é assim. Todo mundo é assim, né? Marco Aurélio falou: ó, quer fazer o júri? Eu vou pedir, eu conheço o doutor Fulano, eu vou pedir a ele para fazer. Para você fazer esse júri. Beleza, beleza. Aí fomos nomeados e eu fui fazer o júri. Chegou lá, os dois caras estavam presos. Os dois caras estavam presos. E o caso eram três indivíduos, um havia morrido e esses dois estavam presos. Eu cheguei lá e comecei a conversar com eles, né? Na verdade, o júri era numa terça-feira. No sábado, eu fui no presídio visitar para trocar uma ideia com eles, para saber como é que aconteceu. Eles me contaram como aconteceu, explicaram mais ou menos. Eu disse, ó, vocês têm que dizer isso aí que vocês me disseram. Ah, doutor, mas se eu disser isso, eu vou cair no latrocínio. Rapaz, confia em mim. Confia em mim que vai dar certo. Chegou na terça-feira, fomos para o júri. Os dois indivíduos chegaram e falaram, ó, a gente não vai falar isso não, doutor. Porque a gente conversou com os colegas de cela e eles disseram que não era para falar isso. Os advogados locais. Os advogados. Para quem não advoga na área criminal, saiba que o cliente preso sabe muito mais do que muito advogado. Eles ficam lá, eu não sei o que, que eles... Acho que ficam lá estudando o caso, pensando nas coisas. Eles saem de lá com as teses montadas, tá? Então se acostume com isso. Aí chegaram para mim na hora. Falei, doutor, a gente não vai dizer isso, não. Falei, rapaz, se você não for pela linha que eu estou apresentando, vocês serão condenados. Agora, se você for pela linha que eu estou apresentando, vocês sairão daqui absolvidos. Pode confiar em mim, meu primeiro júri. Pode confiar em mim. Você vai sair absolvido se você seguir essa linha. Porque a linha era muito clara de negativa de autoria. E aí, resumo da ópera. Absolvi os dois. Absolvi os dois. Primeiro júri, absolvição. E aí, quando eu absolvi, a família falou, doutor, a gente vai depositar o valor lá para o senhor do júri. Eu, pô, não precisa não. Vamos depositar, vamos sim. O senhor já absolveu, agora o senhor solte, meu irmão. Aí eu peguei, corri atrás de cumprir o alvará, porque o júri era em outra cidade, o júri foi Amélia Rodrigues, e eles estavam presos em Feira de Santana, e tinha todo o trâmite, o júri durou o dia todo, aí tinha que expedir o alvará, mandar o oficial cumprir no outro dia, mandar uma precatória, com todo um trâmitezinho. E aí eu corri atrás para resolver, soltei os clientes, não recebi nada. Eu fui nomeado pelo júri, não para o cumprimento da diligência. Eles disseram que ia me pagar, eu cumpri a diligência e não recebi. Resumo da ópera. As aves sorgangeiam quando estão encarceradas. Passarinho só canta na gaiola. Não faça diferente. Não faça diferente. Massa. Vou mandar um abraço aqui para a galerinha do YouTube. Tá aqui Soraya, João Vitor. Quem quiser pelo YouTube, tá funcionando também. E Profit Bahia, quanto tempo? Como é que estão as coisas aí? Maravilha. Diego Falcão. Galerinha, pode mandar dúvidas, perguntas. Felipinho aí está à disposição. Esse monstro da advocacia criminal, muito mais velho do que eu. Então pode aí tomar todas as suas dúvidas. Não conte mentiras, meu amigo, não conte mentira. Olha, achei muito interessante como você começou, Felipe, dizendo que o advogado não pode se misturar com o criminoso. Né? Existe hoje uma demonização da figura de advogado criminalista. A gente já tem uma pecha de criminoso. Todo mundo, a sociedade entende, até o criminoso, o advogado dele não entende.
Tenho certeza que vários momentos familiares já viraram para você para dizer como é que você advoga para bandido, né? Então, a gente vai enfrentar, sempre vai enfrentar, porque o advogado criminalista ele é o anteparo do Estado Democrático de Direito. Sem advogado criminalista, a sociedade vai ruir, porque a gente consegue garantir, a gente é o único escudo contra o sistema punitivo que tem, a gente sabe muito bem, um seletivismo muito claro. A arma do Estado, enquanto direito penal, ela é muito bem apontada para o indivíduo seletivo, a gente sabe. A gente sabe quem está hoje no cárcere, e o advogado, a função do advogado é lidar com a arbitrariedade, é minimizar a arbitrariedade, porque se deixar, o Estado é sim arbitrário historicamente, tá, gente? Em todo mundo. É por isso que precisa sempre do advogado. Eu fiz uma palestra recente sobre a demonização da advocacia criminal na Faculdade Batista aqui em Salvador, bem bacana a ideia, e o advogado sempre existiu. Se a gente pensar em Revolução Francesa, os advogados eram guilhotinados e felizes, entre aspas, no sentido que você pode até dispor da minha cabeça, mas primeiro tem que ouvir a minha verdade. Essa é a história, esse é o papel. Eu tenho muito orgulho de ter sido advogado criminalista durante muito tempo. Hoje estou licenciado temporariamente no tribunal, mas sou um aficionado pela advocacia. Para quem não sabe, eu tenho um curso de prática, né, de advocacia criminal, um curso de expert em audiência criminal, que a gente tem reuniões mensais ao vivo, o curso é gravado, então a gente ensina essa parte introdutória toda. Já convidei Felipe para, em janeiro, fazer uma aula para a gente, uma aula fechada só para o nosso grupo de advogados. Vai ser uma honra, meu irmão. A gente tem que beber dessa fonte de saber, meu irmão. Jogue duro. A bola é essa. Estou falando demais. Você falou aí que o advogado é o dique de contenção. Vou usar outra expressão, porque eu não lembro a expressão que você usou. Mas o advogado é o dique de contenção do poder punitivo. E é de fato isso. Eu já passei por inúmeras situações de familiares, pessoas que me amam, chegar para mim e falar: você vai defender um traficante? Você vai defender um estuprador? E aí, depois que eu começo a explicar a minha função, eles começam a entender. Né? Mas a primeira, no primeiro olhar, o advogado ele é o tempo todo manchado com esta mácula de ser um advogado criminal. O advogado criminal está manchado com essa mácula, porque a sociedade não entende a função do advogado. Depois que a gente começa a falar, ó, a minha função é esta, o pessoal começa a entender. O pessoal começa a entender. E entende mais quando precisa. Eu digo isso sempre. A gente não percebe porque nós somos privilegiados, né, Caio? A gente não percebe. Mas quando eu coloco uma situação assim, eu falo: vem cá, você alguma vez, eu chego para os alunos e falo: você alguma vez já bebeu uma cervejinha e dirigiu? O cara fala: já. Fala crime. Injúria, meu Deus, todo dia. Injúria, calúnia, né? Difamação. Fofoca é crime. Fofoca. Falei: você já tomou uma cervejinha e dirigiu? Já. É crime. Sabe o que é pior? Se você atropelar alguém. Se vira óbito, 302 do CTB. Se lesionar, 303 do CTB. Responde penalmente. Então perceba, você vai precisar de um advogado. E mais, o advogado é tão essencial que o processo não anda se não tiver advogado. Se não tiver advogado, o juiz vai nomear um advogado para ele ou vai nomear a defensoria. Ele vai ser assistido pela Defensoria Pública do Estado. Ou seja, ninguém fica sem advogado. Ninguém fica sem defesa técnica dentro de um processo criminal. Criminal, tá? Criminal. Bem, voltando para o tema aqui, para a gente não fugir muito. O quarto mandamento é: farás um contrato de honorários. Farás um contrato de honorários. Muitos advogados criminalistas acham que não devem fazer contrato de honorários. Eu vou executar o quê, doutor? Ele não tem nem onde cair morto, eu vou executar o quê? A questão do contrato, que eu sempre bato nessa tecla, não é a execução do contrato, mas a delimitação do seu trabalho. Por quê? Muitas vezes o cliente está respondendo a um processo e contrata você para defendê-lo. Você vai, defende ele num processo. Acontece outra situação, ele é preso. Na cabeça dele, ele contratou você, se você não fizer um contrato de honorário. Ele contratou você e ele quer que você defenda ele nesta ação penal que você já foi contratado e que você também faça o flagrante ou faça um habeas corpus para a soltura do outro fato
que nada tem a ver com o primeiro. Por isso que o contrato é importante. Não é para você executar o contrato do cliente inadimplente. Não é esse o objetivo. É claro que se houver inadimplência, você pode executar o contrato. Fato. Mas o que eu defendo é que o contrato delimita a sua atuação e seja, na minha concepção, o mais específico possível. Farei uma resposta à acusação, farei uma audiência, farei alegações finais, fico até a sentença. E depois sai a sentença penal condenatória, o cara vai querer que você faça apelação, sendo que não está no contrato. Se você tem um contrato, você vai ter tudo isso estruturado, tudo isso muito bem dividido, e o cliente vai saber até onde você vai. E você saberá até onde você vai. Isso é muito importante. Farás um contrato de honorários. E aí é claro que a maioria dos advogados criminalistas não fazem. A grande maioria não faz. Certa feita, eu tive chegou até nosso escritório um determinado cliente. Esse cliente tinha sido apresentado na delegacia por um colega. Por um colega. E aí ele chegou para mim e falou assim: olha, doutor, eu paguei tanto a ele para ele me apresentar na delegacia. Acabou o trabalho dele. Eu falei: ok. Fui contratado. Peguei a procuração, porque na minha cabeça, veja só, na minha cabeça, pelo que o cliente me falou, ele só tinha sido o colega anterior só tinha sido contratado na fase da investigação, na apresentação da polícia. Eu peguei, fiz uma procuração, peguei a procuração, juntei, já tinha um pedido de prisão preventiva, juntei neste pedido de prisão preventiva. Quando junto a procuração e me habilitam, eu vejo que tem petição do colega. E aí o colega me ligou, a gente é amigo. Rapaz, que foi isso aí? Tu atravessou a procuração, pô? Eu falei: meu amigo, você sabe que eu não faço isso. Se eu atravessei a procuração, foi porque ele me disse que acabou o processo com você. Que você foi contratado tão somente para a fase de apresentação na polícia. Perfeito. Aí ele chegou e falou, eu falei: você fez um contrato? Ele falou: não, mas a partir de agora eu vou fazer. Pois é, o cliente disse para mim que já tinha encerrado o contrato, mas o contrato estava vigente. Ou seja, nem mesmo o cliente sabia. E aí o colega falou: rapaz, ele está me devendo tanto. Eu falei: Deus, agora tu vai ter que cobrar aí, né? Eu já recebi, eu vou trabalhar. Cobra ele aí. Acabou que... Pela nossa amizade, ele sabe que a gente... Eu não faço esse tipo de coisa, né, cara? Tem advogado que pega uma causa a qualquer custo. Eu não faço isso. Pois, a processo administrativa é bom para a galerinha que está começando aí. Nada de atravessar a procuração, com procuração nos autos. Se o cliente desconstituir o advogado, são outros 500. Mas até por cautela, por ética, entre em contato, como disse Felipe aí. Porque, inclusive, pode gerar infração administrativa, processamento no Tribunal de Ética, e é mais do que justo. Não pode ser um mercado, uma guerra atrás do cliente. A advocacia é uma relação de confiança. Se ruiu a relação de confiança, cabe ao cliente desconstruir o seu profissional ou o próprio profissional desconstruir o cliente também. Isso é muito importante. Exatamente. Então, quarto mandamento: farás um contrato de honorários. Quinto mandamento: conhecerás o processo melhor do que outrem. Esse mandamento é essencial na vida do profissional. Conhecerás o processo melhor do que outrem. Você, advogado, precisa conhecer o processo mais do que o juiz. Você, advogado, precisa conhecer o processo mais do que o promotor do caso. Mais do que ele. E sabe por que você precisa conhecer mais do que ele? Porque vamos aqui fazer um panorama do dia a dia. Você chega para fazer... Eu tenho audiência daqui a pouco. Você chega para fazer uma audiência... O promotor já fez 15 no mesmo dia. Você tem um processo só para conhecer, o promotor tem 15. Quem é que tem que conhecer mais? Você, meu irmão. É claro que, às vezes, você tem mais processo naquele dia, mas eu estou falando assim, em linhas gerais, o promotor público tem muito mais processo para conhecer do que você. Muito mais. Muito mais. Não se compara. Por mais que você seja o maior prospectador do mundo, o promotor vai ter mais processo que você. Só que você precisa conhecer o processo mais do que ele. E por que que eu falo isso? Eu aprendi isso com meu professor, meu querido professor, Fabiano Pimentel. Grande Fabiano. Todo mundo deve conhecer Fabiano. Fabiano foi meu professor na faculdade, na Uneb.
E aí, Fabiano, a gente tem uma amizade muito boa, eu e Fabiano. Fabiano, quando eu estudei em Valência, não era em Valência, e direto ia para Salvador. Fabiano me levava para Salvador e pegava uma carona com ele. Então a gente ia no caminho, todo sábado a gente ia batendo papo, e fizemos uma grande amizade. Fabiano me dizia o seguinte: Fabiano, Felipe, nós precisamos conhecer o processo de capa a capa. O que é o processo de capa a capa? Você tem que pegar todas as folhas, inclusive o verso. Inclusive o verso. Sabe por quê? Uma vez, Caio, logo no meu início da advocacia, eu tinha, sei lá, 2 meses de carteira na mão. 2 meses de formado, 2 meses com a carteira na mão. Aí um colega meu me ligou, falou: Filipão, é o seguinte, eu tô com um caso aqui em Itabuna, o caso é de um policial que tá preso. O policial tava preso e ele respondia a um processo de homicídio. Um policial militar. Ele tá preso por essa prisão preventiva. Já fizeram habeas corpus, já fizeram pedido, nada deu jeito. Falei: rapaz, me manda o processo aí, que eu vou estudar esse processo. E aí estudei o processo de capa a capa. Em dado momento, Caio, eu peguei uma certidão do oficial de justiça. Peguei essa certidão do oficial de justiça e li a certidão. No verso da certidão... Minto, desculpa. Peguei o mandado e li o mandado. No verso do mandado havia uma certidão. Sabe o que aconteceu nesse processo? E era, assim, era um processo de 1.000 páginas, isso estava na página, sei lá, 500. Estava na página 500. Aí, sabe o que tinha no verso da certidão? Certifico que fui ao endereço tal e não encontrei fulano de tal. A decretação da prisão preventiva foi com base nessa certidão, que, segundo o oficial de justiça, o cidadão estava em local incerto e não sabido. Só que tem um plus... Esta certidão foi para o réu A e não para o réu B. A certidão, na verdade, o mandado de intimação era para o réu Caio. O oficial foi na casa de Caio procurando o Felipe. Vai encontrar? Não vai. Ele errou. Ele errou. Aí ele botou lá, a certidão foi: certifico que fui ao endereço, colocou o endereço de Caio e falou: e não encontrei o réu Felipe. Não vai encontrar nunca, se o réu Felipe mora em outro local. Perfeito. Fizemos um HC e foi concedido aí no tribunal liminarmente. Legal. Liminarmente. Isto é conhecer o processo de capa a capa. Eu acho que é o ponto mais importante. De verdade, eu sempre falo no curso no EAC, quem é do EAC pode confirmar, que a gente faz tem uma aula que eu acho que é a mais simples, mas a mais interessante, que a gente faz um relatório circunstanciado, que é justamente o resumo do que você disse aí. É conhecer o processo de cabo a rabo. A gente faz um relatóriozinho, página 1 tem isso, 2 tem isso, porque a advocacia criminal é advocacia artesanal. Eu não posso ter 200 audiências no mesmo dia. Se eu tenho 200 audiências, eu fiz alguma coisa errada. Ou eu cobrei pouco e estou precisando fazer 200, ou eu estou querendo ganhar dinheiro demais e não quero dividir. Porque, gente, a advocacia criminal, com todo respeito às outras áreas, não é demérito, não. Não é igual a civil, não é igual a consumerista, não é igual a trabalhista, que geralmente as matérias são repetidas. Aqui a advocacia é artesanal. Como eu falei, o braço do Estado está armado. Se ninguém fizer nada, a condenação está pronta. Existe uma forma de bolo processual que já sai com a condenação e com a pena pronta. Cabe a você tentar quebrar essa máquina, essa engrenagem punitivista do Estado. E para quebrar essa engrenagem, você tem que ser extraordinário. O advogado criminal sempre falou, advogado do milagre. Para fazer milagre, tem que rezar muito, tem que estudar muito, se debruçar muitas e muitas e muitas horas durante o processo. Quantas vezes você pega um processo, Felipinho, e estuda ele 6 horas ali, não consegue ver uma saída, você dorme, quando acorda, fala, rapaz, tem aquele negócio que é advocacia artesanal, por isso que tem que cobrar um valor justo ao seu trabalho. Eu sempre brinquei, nunca quis ser o maior prospectador de cliente, eu queria ter pouco cliente com valores interessantes, porque eu poderia ser o advogado que eu quero ser. Então, o professor Gamil, você citou ele mais cedo, ele sempre fala, que Everton está por aí também, seja para o outro advogado que você queria para você mesmo. Acabou. Pense você preso, acusado, condenado, você quer contratar um advogado. Você quer que o cara seja um bicho mesmo. Você quer que o indivíduo, o cidadão, a mulher, ela saiba tudo do processo. Porque só consegue mudar o destino comum, que é a condenação, se você fizer um trabalho muito bem feito. E por isso que tem que se qualificar, tem que fazer curso, assistir live. Porque a advocacia é prática.
Aquilo que você aprende na faculdade durante 5 anos é muito importante para te dar embasamento. Mas esses meandros que o Felipe está trazendo aqui de anos de advocacia, isso vale muito mais do que anos de faculdade, gente. Coisas que a gente já errou. Sempre digo, o inteligente, ele não aprende com os próprios erros, não, velho. Ele aprende com os erros dos outros. O que o Felipe aqui está fazendo é, com a humildade dele, mostrando os erros dele, que já bateu em delegacia de polícia sem contrato, já, enfim, coisas que vão acontecer se você não estudar. Então, eu queria mais uma vez agradecer aí pela aula e desculpe a intromissão, às vezes eu me empolgo, dorme duro, vamos para cima. Não, tá ótimo. O que você falou aqui é só verdades. Eu só ouvi verdades. E eu concordo 100% com você. Na minha concepção de advocacia criminal, não adianta você ter 1.000 clientes. Se você tiver 1.000 clientes, você vai ganhar muito no pouco. Você vai ganhar muito no pouco. Mas o ponto é, na minha interpretação, ter 1.000 clientes não vai proporcionar uma defesa técnica qualificada, que é isso que você precisa entregar. Você precisa entregar uma defesa técnica qualificada de excelência. Ser para o outro, pegando as palavras do professor Gamil, o advogado que você queria para você. Fantástico isso. É isso. É sobre isso. Você precisa se dedicar com tanto afinco que o cliente vai olhar, pô, eu fui condenado. Mas meu advogado jogou duro. E Meu Felipe, advogado foi excepcional na defesa. uma coisa que eu entendi errado, compreendi errado isso da carreira, advogado bom é o advogado combativo, não é o advogado que briga, que grita, que Sim. faz eleutria, que sai da audiência. Não, gente. O advogado, ele discute dentro do processo. Advogado não pode nem suar, advogado tem que ser, ó, postura, não tem suor em advogado, não tem gritaria, grita quem não tem argumento. Fora, claro, situações excepcionais de júri, que a gente tem que convencer pessoas, entre aspas, comuns. Mas eu sempre digo, advogado que briga com o promotor, no mau sentido, que briga com o juiz, ele é um advogado que eu não quero. Advocacia é a arte de não se emocionar. Advocacia é a arte de ser técnico, inclusive saber sofrer todas as pressões e agruras de um processo penal. Porque o Estado está todo contra você, está todo contra o advogado. O juiz vai ser arbitrário muitas vezes, o promotor da mesma forma, combata nos autos. Claro que intercorrências vão existir, eu sempre falo isso nos cursos, Sim, mas a advocacia é a arte de não se emocionar. Eu brincava muito quando estava na advocacia que eu era um aficionado por arbitrariedade. Eu adorava juiz arbitrário porque às vezes ele salvava a minha tese de defesa. Eu não tinha nada, o juiz indefere uma testemunha, indefere minha fala. Eu falei, obrigado, doutor, eu lhe amo. nulidade. Porque você me salvou. Então, não, não, a primeira coisa, se o juiz é arbitrário, fique feliz. Conste nos autos, faça seu papel e fique feliz. Ponto final. É ruim para ele, é ruim para o Estado, que tem um mau profissional tentando conduzir um processo. E às vezes, por um erro de um magistrado, acaba nulificando todo o processo. Então, às vezes, é bacana ter nulidades. Isso eu falo hoje com a voz da experiência. Mas já briguei muito com o juiz. Bastante experiência, né, cara? Nem tanto. Testemunha. Já tomei voz de prisão 3 vezes na minha vida. Com erros do passado que eu tenho a humildade de saber que eu não quero que vocês cometam. E você falou um ponto interessante aí, que já é o sexto mandamento. O sexto mandamento é: o que não está nos autos, não está no mundo. O que não está nos autos, não está no mundo. Pelo menos no mundo do processo. Jurídico, claro. No mundo do processo. O que é que eu quero dizer com isso? Caio já pontuou aí. Faça constar em ata. Meu amigo, faça constar em ata tudo aquilo que seja interessante à sua defesa. Se você deixar de constar em ata, acreditando que, ah, mas eu falei lá com o juiz, e o juiz disse que não ia proceder dessa forma, e ficou certo. Ok. Quando você for para apelação, aquilo não vai constar em ata e você não vai conseguir provar para o desembargador que você suscitou aquela nulidade. Se o juiz indeferir, você, Excelência, tudo bem que Vossa Excelência Vossa Excelência foi indeferir, indeferido, mas eu gostaria mas que eu Vossa Excelência gostaria que constasse em constasse ata o em meu ato meu requerimento requerimento de nulidade. de verdade. Constasse em Constasse ata em ato o meu meu requerimento requerimento de de outiva de outiva de testemunha. testemunha. Constasse em ata, enfim, o que você quiser. Tem que constar em ata. Porque o que não está no processo, não está no mundo. Como é que você vai comprovar depois que aquela situação aconteceu?
o desembargador vai se apegar a documento. Se aquilo não tiver consignado na ata do processo, como é que o desembargador vai julgar o seu recurso? Não é possível. Não é possível. É claro que hoje nós temos as audiências gravadas, né? E se a audiência for gravada do início ao fim, ok. Se ela for gravada do início ao fim, ok. Mas tem juiz que não grava do início ao fim. Tem juiz que começa a gravação, grava o ato, desliga, grava a oitiva da testemunha, desliga, grava a oitiva, e aí você tem vários arquivos. Não é? E muitas vezes, aquele seu requerimento não constou. Você vai perder a oportunidade de, eventualmente, interpor o recurso com base naquela nulidade que você arguiu, que você levantou, que você suscitou dentro do processo. Volto a dizer, se a audiência é toda gravada, do início ao fim, ok, ficou constando lá, e aí você vai ter que, no momento oportuno, dizer, olha, no tempo, no intervalo de tempo tal, fiz o requerimento de nulidade e foi indeferido. Para facilitar também a vida do julgador. Muitas vezes o advogado não coloca o intervalo de tempo e o julgador fala, ah, não vi, não consta isso. Aí é importante você, quanto mais claro for, melhor. Quanto mais claro for, melhor. Fazendo respeito ao julgador, viu, Caio? Com todo respeito. Não, eu vou abrir parênteses aqui para elogiar você, porque eu tenho recebido algumas comunicações em relação à sua pessoa enquanto assessor. Elogios à sua pessoa enquanto assessor. E isso é claro, é evidente que você, um profissional de excelência, vai sempre trabalhar com excelência, se dedicar em tudo que você faz. Parabéns pela sua postura enquanto... Em breve eu vou retornar para essa vida boa. O professor Levi está aí, você conhece o professor Levi Moscovitz, um grande amigo, um excelente advogado. Diz que eu estou lindo com esse óculos. Eu concordo, viu, Levi? Né? Eu estou me achando bem bonito com esse óculos mesmo, porque toma metade do rosto e aí não dá para ver direito. Mas está faltando você aqui, viu, Levizinho? Você, quem não conhece o Levi Moscovitz, sempre esses caras conseguem dormir muito chique. Não conheço. Levi, um excelente professor também, advogado, está devendo uma visita aqui para a gente. Grande figura, grande advogado. Prazer, meu amigo, prazer. Muito o que acrescentar para a gente aqui. E, Levi, estávamos falando aqui da advocacia do século passado, né? Esses advogados que se dizem combativos, que ficam gralhando em audiência, mas quando abrem o processo não sabem um real do que está ali. A importância, Felipe estava dizendo, de conhecer o processo de cabo a rabo, né? Eu sempre brinco que o mais interessante ou o mais importante não é aprender com os próprios erros, é aprender com os erros dos outros, se qualificar o tempo inteiro. O Levi tem vários cursos aí, extraordinário. Tem uma frase, Filipinho, Levi, que eu vou tatuar de verdade agora no braço, que diz assim, ó, a excelência não é um ato, a excelência é um hábito. O que é que isso quer dizer? É a constância, né? É a constância. Nada resiste à disciplina, à constância, ao talento. Você vai ter motivação um dia, você vai ter inspiração em outro dia. Na advocacia não é diferente, é todos os dias estudar um pouquinho mais. Eu dou aula, não vou entregar a minha idade aqui, não, embora a calvície já entregue, há quase 15 anos. Eu comecei a dar aula muito novo, de verdade, 23, 24 anos de idade, e há mais ou menos uns 15 anos eu brinco de dar aula, que para mim eu adoro, é uma brincadeira, é uma distração. E o povo não acredita, minha companheira pode dizer, minha mãe também, eu estudo todos os dias, velho. Todo santo dia, antes de dormir, eu estudo uma hora, duas horas, quando eu me empolgo mais, assuntos jurídicos e não jurídicos, porque a gente precisa também ter uma cultura geral interessante. Então, não caia no canto das sereias de Ulisses, que tudo vai ser fácil. Resista a essas facilidades, como meu querido Felipe disse. É difícil, dia a dia, quanto mais eu me dedico, melhor eu sou. A excelência não é um dia, não são dois dias, a excelência é uma disciplina, é uma constância. E não venha com essa historinha de que eu não tenho o dom. Eu sempre digo, tem zorra de dom nenhum, meu. É isso mesmo. Pô, olha, ah, professor, você tem um dom da oratória, eu tenho um curso de oratória. Não tenho um dom de nada, não. Eu treino todos os dias da minha vida. Eu sempre conto essa fábula de um filho que vira para o pai, pai, eu queria falar igual a você. Eu queria ter a sua desenvoltura. Sabe que o pai vira para o filho e fala assim, muito simples, meu filho. É só fazer a mesma coisa que eu faço há 30 anos, todos os dias. Acabou, não tem segredo. É constância. Quanto antes você começa, melhor. Professor, eu fico nervoso em audiência. Que bom que você fica nervoso, porque dá importância ao ato. Quanto mais você treina, menos nervoso você fica. Então, a advocacia é sobre isso, como você bem disse. É se dedicar, ser um advogado para o outro, como se fosse para você. Jogue duro, o tempo vai voando, velho. Mas vamos lá.
Eu vou falar um pouquinho da fraude da OAB, da suposta fraude da OAB que a gente vê por aí, esperando um pouquinho. Vamos nessa. Eu me empolgo às vezes. Eu queria aqui agradecer a presença dos meus alunos. O pessoal está falando aqui que está presente, marcando presença. Obrigado, Eduarda. Obrigado, Vitória, Mirlene, Jaque. Muito obrigado aí pela presença, galera. Fico muito feliz com a presença de vocês aqui para ouvir a gente, para ouvir Caio, que é um fenômeno. Caio tá falando aqui que ele, a excelência é um hábito. Caio já tem mais de 30 anos que dá aula, por isso que ele dá aula muito bem. Né? Caio já tem mais de 30 anos que advoga, por isso que ele advoga muito bem. Eu sou calouro. Olha, ele falou aí, ó, avisa aqui em primeira mão que lançaria o edital da seleção para o nosso projeto da Jovem Advocacia da Ativa. Que massa, Levi. Levi sempre uma função social, cara extraordinário aí. Ó. Maravilha. Se alguém seguir, o meu querido Levi Moscovitz. Temos uns projetos, temos uma aula, uma imersão em janeiro, viu, Levi? Eu não te falei a data, não, mas vai ser em janeiro nossa imersão. Eu, você e Tati, para quem não sabe, ó, eu tenho um curso chamado EAC, nós temos aulas mensais. Amanhã é fechada a aula para o grupo, mas quem quiser assistir, ó, gente, me fala que eu mando o link. Amanhã vai ser sobre advocacia no polo ativo, com a professora Tatiana. É um grupo de advogados já, que faz parte do meu curso. Mas quem quiser assistir a aula, amanhã, quinta-feira, 8 horas, com a professora Tatiana, sobre advocacia no polo ativo, queixa-crime, enfim. E em breve, em janeiro, Felipinho, marcar com você também, para a gente fazer essa imersão aí na advocacia criminal para treinar. Já aceitei o convite, viu? Já aceitei o convite. Tamo junto. O convite já está aceito. Massa. Jogue duro. Você que manda aí. Bom, já estamos no sétimo, né? Sétimo mandamento da advocacia criminal. Gostei. Terás uma estratégia bem delineada. Isso aqui eu aprendi com o amigo André Coura. Sim. Se você não tem estratégia, você faz parte da estratégia de alguém. Vou repetir. Se duvidar, vou... Se você... Arrepiou aí, né? Se você não tem estratégia, você faz parte da estratégia de alguém. Meu amigo, minha amiga que me ouve, o advogado que vai para a audiência, e aí eu já faço aqui a propaganda do Cujicai, o advogado que vai para a audiência sem preparação, sem estratégia, vai se dar mal. Por isso que você precisa se dedicar. E hoje em dia você tem uma facilidade muito grande de conhecimento. Na nossa época, Caio, quantos cursos que você via de expert em audiência criminal? A gente ia para o fórum de sair rodando para assistir a audiência dos outros, era complicado. Eu falo isso com meus alunos. Quando, no início da minha advocacia, eu tinha tempo. Sabe o que eu fazia? Ia para o fórum. Exatamente. Passava o dia assistindo a audiência. Não tinha cliente. Passava o dia assistindo audiência para aprender. Eu tive ainda um plus, eu sempre falo isso, que eu sou muito abençoado por Deus, porque eu tive paz, além do meu pai, em todo lugar que eu estive. Eu fui, quando eu tinha 19 anos, eu passei no concurso do IBGE, e eu tive um pai dentro do IBGE. Depois que saí do IBGE, passei no concurso para estagiário do Ministério Público. Tive um promotor, que foi um pai para mim no Ministério Público, Dr. Julimar Ferreira Barreto. Saí do MP para ser advogado. Tenho, até hoje, um pai na advocacia, Dr. Marco Aurélio Andrade Gomes. E aqui eu faço até... agradeço mais uma vez, publicamente, pelos ensinamentos. Então, eu tive um mentor, né, sem pagar nada. Tive um mentor que me ajudou, mas muita gente não tem. Muita gente não tem essa oportunidade. Por isso que você precisa fazer um curso, se dedicar para conseguir alcançar algum êxito. E esses, como eu falei bem no início da minha fala, esses mandamentos da advocacia criminal, você não vai encontrar em livros. Você não vai encontrar num livro mandamentos, princípios da advocacia criminal. Todos esses princípios aqui foram da minha experiência enquanto advogado. É claro que uns eu peguei da minha própria experiência, o outro eu peguei das reflexões que eu tive com a minha própria experiência. Muitas vezes eu ficava pensando, poxa, por que esse cliente não fechou comigo? O que foi que eu errei? Onde foi que eu errei? O que é que eu deveria ter feito para essa pessoa me contratar? O que é que eu deveria ter feito para eu conseguir um resultado diferente? São essas reflexões que forjaram os mandamentos da advocacia criminal. Mas eu estou aqui no sexto, terás uma estratégia bem delineada. Aí eu te digo, meu amigo,
como a gente falou aqui, nossa advocacia criminal é artesanal. Você vai ter, em um dia, um processo, né? Uma audiência, duas no máximo. O promotor tem 30. Você acha, do fundo do seu coração, que o promotor não tem estratégia? Você acha? Ele pode até não ter estratégia. Mas quando chegar lá, quando ele chegar lá, ele vai saber o que ele vai perguntar. Porque ele fez 30 audiências antes. Você não. Nós precisamos ter uma estratégia bem delineada desde o início. Quanto mais cedo você pegar o caso, melhor. Se você puder acompanhar o cliente na delegacia, no primeiro momento do interrogatório, melhor. Porque você já constrói uma estratégia desde ali. E essa construção não é construção de subterfúgios, tá? Que fique bem claro. Porque confundem o advogado, como a gente já falou nisso, com o criminoso. Ah, o advogado está construindo a estratégia porque ele quer criar alguma situação, ele vai andar fora da lei para proteger o cliente dele. Não, a gente vai andar dentro da lei. Mas vamos escolher qual é o melhor caminho para trilhar. Se é falar a verdade, se é calar-se, se é eventualmente arrolar uma testemunha, se é pedir uma perícia no momento certo, se é pedir uma restituição de bem no momento certo, se é pedir uma ordem de habeas corpus, enfim, um mandado de segurança, vai depender muito do caso. E você só vai ter esse feeling, o que é esse feeling? Skin in the game. Né? Você só vai ter esse feeling processual se você tiver muito conhecimento técnico e estratégia. Tem um ditado popular que diz assim: quem não sabe para onde vai, qualquer lugar serve. No direito é o oposto. Quem não sabe para onde vai, não está indo para lugar nenhum. Eu sempre brinco, Felipe, no curso lá de audiência, você tem que ter estratégia por oitiva, pô. O que é que eu quero dessa oitiva desse policial aqui? O que é que eu quero dessa oitiva desse fulano? Porque sem estratégia, você faz parte da estratégia de outra pessoa. Gostei da frase. Gostou? Peguei de André Cura, viu? Fazer aqui a propaganda. Eu faço a propaganda do. Eu não falo da frase como se fosse minha, não. A frase é dele. Eu só aprendi com ele. Um abraço aí pro amigo. Bom, já estamos no sétimo. Posso falar todos ou. Ah, deixa eu ver aqui. Mais uns 10 minutinhos aí, dá pra gente segurar aqui, passa um apanhado geral, que eu vou ter que falar ainda da questão da OAB, velho, que a galera tá mandando. Eu tenho audiência daqui a pouco, 9h20 agora. Vamos lá, jogue dura, cadê a sua? Passa um apanhadozão geral aí. Bom, vamos falar de mais um. Tá muito massa. Lembrando, acho que vai ter aula depois, meu querido amigo Felipe, no nosso curso IAC, Felipe Ribeiro. Quem quiser depois aí mandar também, eu mando o link, mando o convite, que vai ser bacana, que a gente tem a oportunidade de discutir de maneira mais, com mais ênfase, mais tempo, mais técnica também. Mas tá show de bola, velho. Gostei muito mesmo. Jogue duro. Obrigado, meu irmão. Obrigado. Esse mandamento aqui, eu aprendi com Augusto Mendes. Eu até vi que ele entrou aqui, mas na hora você tava falando, eu quis lhe interromper. Doutor Augusto Mendes Araújo, um mestre da advocacia criminal, um mestre estrategista. E ele me ensinou o seguinte. O oitavo mandamento é: ficarás vivo e não serás preso. Ficarás vivo e não será preso. Meu amigo, minha amiga, se você não prometeu resultado, se você fez um contrato, se você está atuando de forma legal, dentro da lei, você já vai ficar vivo. Esse é o ponto importante. E o que é o não será preso? O não será preso, ele está diretamente ligado ao próximo mandamento, que é não confunda, eu disse logo no início, né? Não confunda a sua advocacia criminal com a atividade criminosa do cliente. O que é que eu quero dizer com isso? Advogado, olha o que eu vou dizer. Advogado não é garoto de recado. Advogado não é entregador de pertences, office boy. Advogado não é entregador de cartinhas. Você não faz isso, viu? Por que você não faz isso? Porque, eventualmente, isso pode configurar um crime. Quer ver um exemplo? Recentemente, um colega no Mato Grosso, ou foi no Mato Grosso do Sul, não me recordo, foi levar uma televisão para um preso. Chegou lá, os servidores do presídio abriram a televisão e tinha droga dentro. E aí, meu amigo,
Faz como, Caio? Faz como. Aí você confundiu a sua atividade com o cliente. Com certeza. É o primeiro, é o pressuposto para a advocacia, você ser honesto primeiro, ser ético, ser probo. Você não tem como defender o direito dos outros se você não é nada, não, gente. Você perde, o que o advogado não pode perder, Felipe, é legitimidade de fala, né? Sim. Todo mundo sabe nos corredores do fórum, das faculdades, o advogado que é honesto é aquele que não é. Então, a partir do momento que você perde a legitimidade de fala para falar por outras pessoas, meu irmão, acabou sua advocacia. Então, ande na linha. Sua atividade é brigar dentro de processo. Dentro do processo. Bom, eu digo isso sempre aos clientes. Olha, o meu papel é dentro do processo. Ele é delimitado aos pedidos que eu faço à autoridade judiciária, eventualmente as conversas ou audiências com o promotor de justiça, porque hoje em dia nós temos o acordo de não percepção penal, que acontece muito nessa oitiva, desculpa, essa audiência com o promotor de justiça diretamente, ou com a autoridade policial. O contrário, eu não sou office boy. A sua família que deve levar seus pertences, a sua família que deve levar a carta. Se o advogado faz isso, eventualmente ele pode estar configurando um crime, pô. Se tiver na carta ali algum recado de facção, você pode entrar como integrante da organização criminosa. E aí, meu amigo, e aí você entra num mundo extremamente difícil de sair quando você é confundido de fato com a atividade criminosa do cliente. Quando isso acontece, dificilmente você vai sair dessa. Até porque, Caio, eu falo isso, e esse é o 10º mandamento. O seu nome é o seu maior bem. É a legitimidade de falar mesmo, perfeito. O seu nome é o seu maior patrimônio. Se você mancha o seu nome, dificilmente você conseguirá limpá-lo. Ah, doutor Fulano, foi aquele que foi preso? Ah, doutor Fulano, foi aquele que entrou com droga no presídio? Todo mundo sabe. Acabou. O seu nome é o seu maior patrimônio. Não manche o seu nome. Eu vou encerrar por aqui, cara. Tem alguns fundamentos também, mas... Extraordinário. Eu estou preocupado agora com minha audiência daqui a pouco. Só apanhado geral, Felipe, para liberar você, liberar a galera. É extraordinário, gente. Quem está chegando aí agora, assiste depois da live. Foi um resumo de anos de experiência. Queria agradecer primeiro pela voluntariedade de dispor desse todo esse conhecimento. É, desde o início, você tratou muito bem, Felipe, que o advogado tem que conhecer o processo mais do que todo mundo, que o advogado tem que ser ético, tem que ser probo, tem que construir uma procuração, um contrato para saber onde vai, não sair de casa se não tiver feito PIX, porque você vive disso, não tem problema nenhum, gente. Esquece síndrome do impostor, você merece ganhar aquele dinheiro se estiver fazendo um bom trabalho. Esquece a insegurança, na vida é assim. A excelência, como eu bem disse, não é um ato, a excelência é um hábito. Estar aqui se qualificando é muito importante. Criar instrumentos técnicos para ser um bom advogado, a advocacia artesanal é a advocacia do futuro, do presente. Para quem só tem martelo, Felipe, tudo é prego. Aumente sua caixa de ferramenta, se qualifique, estude, assista a live, faça cursos. A vida a gente cresce assim. Né? Hoje tem essa possibilidade, que é a rede social, de fazer network, de conversar com advogados que já passaram por suas intercorrências, e é compartilhando conhecimento, faça parte de comunidades, faça parte de grupos de pessoas que têm o mesmo objetivo que você, seja crescer na advocacia criminal, se qualificar, seja ser um concurseiro, e estando aqui hoje, quarta-feira, nosso Café com o Penal, para quem não conhece, obrigado aí a presença dos meus alunos, dos alunos de Felipe, são sempre muito bem-vindos, tá? Toda quarta-feira pela manhã nós fazemos essa resenha, esse bate-papo chamado Café com Penal, que geralmente é dividido em dois quadros. Hoje já não me alongar por causa dos compromissos. Primeiro a gente debate um tema técnico, já tivemos de ANPP, já tivemos de audiência de custódia. Hoje, bacana demais, Felipe, queria te agradecer aqui de público mais uma vez. E sempre a gente fala dos fatos da semana. Na verdade, surgiu a ideia do quadro por isso. Sempre acontece um fato inusitado, alguma tragédia, algum crime grave, infelizmente faz parte da sociedade. E muitos alunos enchiam a caixa de perguntas: professor, isso é o quê? Isso é crime?
Então, 2 minutinhos para encerrar, liberar você, liberar a galera. A ideia do Café com o Penal é ser breve, direto, divertido. Eu quero ficar aqui também para aprender. Eu tenho certeza que o que você vai falar vai ser importante para mim. É bem simples. Conhecimento tem que ser simples, gente. Nada de eleutria, de linguagem rebuscada. Comunicação é muito mais o que o outro ouve do que aquilo que você diz. Então, sendo direto ao objetivo, foi noticiado o vazamento, suposto vazamento da prova da OAB. Muita gente mandando mensagem, o que é que eu acho, as minhas concepções. Em 1 minuto, para não me alongar. Primeiro vai se abrir uma investigação. A correção da prova, tão somente direito de trabalho, ela foi suspensa. Vão se investigar. Opinião, não creio em anulação geral. Não sou dono de nada, não creio em anulação geral. Em existindo uma fraude, que eu também não sei se houve, discute se foi um palpite de alguém específico, que pode ser, ou se houve de fato um vazamento anterior, em haver o vazamento, não há outra saída que não anulação, mas realmente não creio que houve esse vazamento. Então, ao que parece, não haverá anulação, para acalmar um pouquinho a galera. Não faz sentido a OAB anular a prova inteira por um fato que ainda sequer foi provado. Em havendo anulação, em constatando-se de fato uma fraude, creio que seria específica aí direito do trabalho. Do ponto de vista jurídico-criminal, esse vazamento da prova em sendo real, quais seriam as tipificações possíveis? Aí é bem interessante. Eu advoguei, Felipe, em alguns anos, em um processo em que os indivíduos eram acusados de fraude na OAB em Goiás. Foi um processo muito robusto à época. Foi um processo que mudou minha chave enquanto advogado. E as acusações eram o seguinte, que forneciam a prova, forneciam um gabarito, estão sendo breve, direto, objetivo. Possíveis tipificações. Quem vaza o gabarito, se tem o dever de guardar segredo, se é alguém específico da OAB, tem tipificações distintas. Nós temos o artigo 311, que é a fraude a certames públicos, né? Que é um crime específico aí para quem frauda certames públicos, e a prova da OAB é um certame público, sim. Existe a possibilidade de ser enquadrado em sendo verdade, claro, no artigo 311-A, mas existem outras possíveis tipificações, tá, gente? Para quem não sabe, tem algumas decisões da STF nesse sentido, em âmbito criminal, a OAB é uma autarquia federal, sui generis, enquadrada aí no conceito de funcionário público. Então, em constatado que existe alguém que integra a OAB, pode, inclusive, ser imputado crimes contra a administração, crime de corrupção passiva, por exemplo, eventual corrupção ativa de quem ofereceu vantagens, mas nesse caso lá em Goiânia, as principais tipificações foram de corrupção passiva, tendo em vista que a acusação repousou em indivíduos que faziam parte da própria OAB. Para finalizar, queria agradecer mais uma vez a presença de todos, mais uma vez de público. Filipinho, muito obrigado, meu irmão. Quem quiser depois aí mais informações sobre os cursos, tá, gente, só mandar aqui no direct, tem curso teórico, tem curso prático. Então, tamo junto. Obrigado mais uma vez. Até a próxima quarta a todos vocês. Devolva a bola, Felipe. Tem que fazer aquele print, ó, para printar, marcar professor Felipe, marcar professor Caio, para a gente continuar fazendo a fogueira. Eu tô sem caneca aqui. Vale um legal, né? Vale um legal. Vamos fazer um legal também, então. Gente, um beijo grande, Felipinho. Beijo, meu irmão. Obrigado, viu? Meu irmão, obrigado mais uma vez pelo convite. Obrigado por esse espaço aqui que você me deu. E volto a dizer, para mim foi uma honra falar com você e com seus alunos, porque mostra que eu estou caminhando, que eu estou trilhando por um caminho certo, correto, já que eu tive um reconhecimento de alguém que é um extremo conhecido e um extremo conhecedor do direito penal. Muito obrigado mais uma vez. Eu me coloco à disposição aqui, tá? Para o que você precisar, meu irmão. Pode contar comigo. Beleza? Já vou marcar uma live no seu Instagram agora, então, ó. Diga o dia para a gente falar de criminalização da advocacia criminal. Fechou? Na hora, na hora. Me convido. Um abraço, meu velho. Tamo junto, viu? Até mais.